A lei dos Dez Mandamentos é um conjunto de regras fundamentais que, segundo a tradição judaico-cristã, foram dadas por Deus a Moisés no Monte Sinai. Esses mandamentos são considerados os princípios básicos da moralidade e da conduta ética para a humanidade. 1. Um, não terás outros deuses diante de mim. Este mandamento enfatiza a importância de se colocar Deus como prioridade em nossa vida e não adorar outros deuses ou ídolos. 2. Não farás para ti imagem de escultura. Esse mandamento proíbe a adoração de ídolos feitos pelo homem, ressaltando a importância de se manter uma adoração pura e espiritual a Deus. 3. Não tomarás o nome do Senhor em vão. Este mandamento nos instrui a respeitar e honrar o nome de Deus, evitando usá-lo de forma irreverente ou para fins maliciosos. 4. Guardarás o dia de sábado. Neste mandamento, Deus ordena que o sétimo dia seja guardado como um dia sagrado de descanso e adoração, lembrando-nos da importância de tempo de qualidade dedicado ao Senhor. 5. Honra teu pai e tua mãe. Esse mandamento nos instrui a respeitar e obedecer nossos pais, reconhecendo a importância da autoridade familiar e do relacionamento filial. 6. Não matarás. Esse mandamento proíbe o assassinato e destaca a importância da vida humana e do respeito pela dignidade de cada indivíduo. 7. Não adulterarás. Esse mandamento condena a infidelidade conjugal, enfatizando a importância da fidelidade e do respeito no casamento. 8. Não furtarás. Este mandamento proíbe o roubo, destacando a importância do respeito à propriedade alheia e à honestidade nas transações. 9. Não dirás falso testemunho. Este mandamento nos instrui a não dar falso testemunho ou mentir sobre o próximo. Enfatizando a importância da verdade e da justiça. 10. Não cobiçarás. Esse mandamento proíbe a inveja e o desejo desmedido pelas coisas pertencentes a outros, destacando a importância da gratidão e da satisfação com o que temos. Esses mandamentos têm como objetivo orientar a humanidade em uma vida justa, moral e ética. Promovendo a harmonia entre as pessoas e a relação correta com Deus. Eles são considerados fundamentais nas tradições religiosas e têm influenciado profundamente os sistemas legais e éticos em todo o mundo. Deixe um like no vídeo para nos ajudar a trazer próximos conteúdos, escreve no canal e compartilhe para todos seus amigos.